quebrou o display.
de Abacuque, no capítulo 2, no versículo de número 14, diz que a terra se encherá do conhecimento da glória do Senhor como as águas cobrem o mar. Skatistas e muitas outras pessoas conheceram a glória do Senhor. E eu profetizo que você terá o prazer de conhecer a glória do Senhor em nome de Jesus Cristo e pelo poder do Espírito Santo. Amém. Yeah.
So tired.
Devacer.